Mais uma geladeira que o Frank está terminando a restauração e a customização. Estamos colocando agora um compressor em braço de 1/4 mais nessa geladeira que foi modificada. Compressor novo com garantia de 2 anos. Colocamos também um filtro de 10 gramas de sílica. O gás que estamos utilizando é o gás 134. Como também o motor e todo o sistema que foi trocado. Lembrando que essa geladeira é aquela geladeira que o Frank fez também o condensador. Não podemos lembrar que o condensador foi feito, ampliando a quantidade de voltas de cano, colocado todo o cano de cobre agora, o que não vai mais enferrujar e também não vai mais apodrecer. Teremos geladeira por muitos e muitos anos, certo? Isso tudo para conseguir gelar essa placa, que é uma placa de 1 metro por 60 centímetros, para que conseguimos atingir uma temperatura aí para gelar os vinhos, já que essa geladeira se tornará uma adega de vinho. Ligue e agende o seu horário, 619-8131-4376. Esse número também é o WhatsApp. Terei o maior prazer em atendê-lo. Abraço e até a próxima.